Oi, pessoal, boa tarde. Bom, então a gente vai falar hoje sobre fenômenos sonoros. Então vamos lá. Então vamos fazer uma breve revisão primeiro sobre ondas sonoras. Pode passar. Bom, primeira coisa, galera, que a gente precisa lembrar é o que são ondas em si. E isso tem que estar muito claro na mente de vocês. Eu sei que é um conceito um pouco abstrato, mas, bom, simplificadamente, galera, ondas, na verdade, são perturbações que se propagam. Perturbações que se propagam. E quando essas perturbações se propagam, elas vão transportar apenas energia, elas não transportam matéria. Então, a onda é como se fosse um meio de transporte de energia. É uma perturbação que está se propagando e transportando energia de um local para o outro. É isso que é onda. E aí é importante você sempre lembrar que uma onda ela não transporta matéria. Eu tenho transporte de energia, mas eu não tenho transporte de matéria, ok? Bom, as ondas elas podem ser classificadas de diferentes formas. Existem diferentes parâmetros de classificação das ondas. E as ondas sonoras, especificamente, elas são classificadas como ondas mecânicas, longitudinais e tridimensionais. O que significa? Então, primeiro, uma onda mecânica é uma onda que, obrigatoriamente, ela precisa de um meio material para ela se propagar. Significa que uma onda mecânica ela pode se propagar em meio gasoso, em meio líquido e em meio sólido, mas ela não se propaga no vácuo. É o caso das ondas sonoras. Existem ondas que se propagam tanto em meio material quanto no vácuo, que são as ondas eletromagnéticas. E o exemplo clássico de uma onda eletromagnética é a luz. Então, por exemplo, o som, por ser uma onda mecânica, se a gente tentar emitir sons no espaço, a gente não vai conseguir escutar nada. Por quê? Porque no vácuo não ocorre a propagação da onda mecânica, ou seja, do som, que é um exemplo dessa onda. Mas a luz, ela se propaga no vácuo. Por quê? Porque ela é uma onda eletromagnética. Tanto que a luz emitida pelo Sol, ela atravessa o espaço, atinge a nossa atmosfera e ela pode, inclusive, passar da atmosfera para um outro meio, como um meio líquido, se ele for transparente. E a gente consegue, por exemplo, em locais onde a água ela é translúcida, a gente consegue observar até o fundo do rio, por exemplo. Por quê? Porque a luz ela consegue atravessar esses meios. Então, ondas mecânicas só vão ser propagadas em meios materiais. Ondas eletromagnéticas são propagadas tanto em meios materiais quanto no vácuo, ok? Como eu comentei também, a onda sonora ela é uma onda do tipo longitudinal. O que significa dizer que ela é uma onda longitudinal? Significa dizer que a direção de vibração ou de oscilação ela é a mesma da direção de propagação da onda. Se você reparar no alto-falante sonoro, quando a gente aumenta a intensidade do som, a gente consegue visualizar a vibração do alto-falante. A vibração do alto-falante, ela está no mesmo sentido da propagação sonora, da onda sonora. Tanto que se você ficar de frente para o alto-falante, literalmente de frente, você vai receber aquela onda, né, de uma forma muito intensa. Você vai escutar numa amplitude, como é que eu vou te falar? O som muito forte, porque você está muito, né, à frente e ele está se propagando naquela direção. E aí tem o exemplo clássico da mola, eu não sei se dá para ver, dá para observar aí? Se eu estou vibrando, está indo mais ou menos. Eu estou vibrando, e olha, eu estou vibrando no sentido horizontal. E a onda ela está se propagando no sentido horizontal. Ou seja, tanto o sentido de vibração quanto o sentido de propagação é o mesmo. Então, isso é característica de uma onda longitudinal. Diferente de uma onda transversal. A onda transversal ela tem o sentido de propagação diferente do sentido de vibração. É o exemplo clássico de ondas em corda, onde a gente vibra, por exemplo, verticalmente e a onda se propaga horizontalmente. Ou o exemplo das ondas eletromagnéticas, de uma forma geral, como é o caso da luz. As ondas eletromagnéticas, todas elas são ondas transversais, ok? Então, o som, que é o nosso interesse da aula,
Ele é uma onda mecânica longitudinal, que vocês têm que entender esses conceitos, ok? Pode passar. Olha lá onde. Pode passar para você. Então, olha só, galera, que legal. Isso aqui é um outro instrumento que eu trouxe, que é um diapasão. E, ao bater no diapasão, o que acontece? O diapasão, ele vibra, e essa vibração gera uma perturbação no meio. Nesse caso, as moléculas de ar, elas sofrem uma perturbação e elas passam a vibrar também. E o sentido da vibração é o mesmo do sentido de propagação da onda. Se você observar, essa onda, que é uma onda longitudinal, se eu for tentar representar ela como aquelas ondas clássicas, né, que a gente faz aqueles desenhos clássicos de onda, reparem que essa onda, ela tem uma região onde as moléculas elas estão mais próximas, e essa região onde as moléculas estão mais próximas a gente chama de compressão, e regiões onde as moléculas estão meio que mais afastadas, que são locais de rarefação. E aí tá vendo essa propagação? É como se uma molécula batesse na outra, que batesse na outra, que batesse na outra, e assim sucessivamente, e vai havendo essa propagação. Se eu for fazer essa representação no papel, né, naquela representação clássica de ondas que a gente costuma utilizar, os vales seriam a parte da rarefação. Os vales são as regiões mais baixas, né, da onda. E as cristas seriam as regiões de compressão, seriam as porções mais altas. E aí a gente pode verificar, olha só, que do início de uma região de compressão até o início de uma outra região de compressão, eu teria o quê? O comprimento de uma onda. O comprimento da onda. Tranquilo? Então, esse aqui seria aproximadamente, né, o comprimento dessa onda. Depois eu começo a ter esses ciclos repetidos. Ok? Pode passar. Bom, outra característica, né, outra classificação da onda sonora é que ela é uma onda tridimensional, ou seja, ela se propaga nas 3 dimensões. Então, quando a gente fala, por exemplo, pessoas que estão atrás, na lateral, à frente, no andar superior, né, se não tiver muitos obstáculos, essas pessoas todas conseguem ouvir a nossa voz, porque a propagação do som é uma propagação tridimensional. Diferente, por exemplo, de ondas em corda. Quando eu bato uma corda, a propagação ela é unidirecional, ela é apenas em uma única direção. Quando eu jogo uma pedrinha num rio, a propagação é bidimensional. Eu vou ter uma propagação em forma de círculo em 2 planos, ou seja, ela é bidimensional. Ela não se propaga em um terceiro plano. Já as ondas sonoras, elas se propagam de forma tridimensional. Ok? Pode passar. Bom, então isso, na verdade, é uma revisão do que vocês viram sobre ondas sonoras. Outra coisa que foi colocada em aula foi que a gente não consegue escutar, né, o nosso ouvido não consegue decifrar todas as frequências de ondas sonoras. Existe uma faixa que a gente consegue ouvir de fato, né, que é o som audível, que vai de 20 Hz a 20.000 Hz. Então, a frequência de uma onda, se ela for inferior a 20 Hz, a gente diz que no caso de ondas sonoras, tá? A gente diz que está na faixa do infrassom. E a gente não consegue detectar. É óbvio que tem outros animais que conseguem detectar infrassom. Já frequências acima de 20.000 Hz são frequências na faixa do ultrassom e a gente também não consegue detectar. Então, o nosso limite de audição, né, o som audível para o ser humano, as ondas elas têm que ter uma frequência de 20 Hz a 20.000 Hz. Só lembrando uma coisa, é importantíssimo vocês entenderem o que é frequência. Né? Então, a frequência, na verdade, nada mais é do que o número de oscilações que ocorrem num determinado intervalo de tempo. Quanto maior a frequência, o que a gente tem? Então, se a gente tem muitas oscilações ocorrendo, é porque a frequência da onda ela é alta. Se a gente tem poucas oscilações ocorrendo no mesmo intervalo de tempo, vamos botar aqui que aqui a gente tem um intervalo de 1 segundo, a frequência dessa onda é baixa. Olha só, aqui eu tenho 3 oscilações ocorrendo.
E aí, então, aqui eu tenho 3 oscilações por segundo. Aqui eu tenho muito mais do que 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oscilações ocorrendo em um segundo. Então, a frequência aqui é alta, a frequência aqui é baixa. E o que é importante vocês associarem e lembrarem? Quanto maior a frequência, menor o comprimento de onda. Olha só, o comprimento de onda, ele vai, por exemplo, de um vale, ou desculpa, de uma crista até outra crista. Então, esse aqui é o comprimento dessa onda. Olha o comprimento dessa outra onda, que é representado por lambda. Então, quanto maior a frequência, menor o comprimento de onda. Quanto menor a frequência, maior o comprimento de onda. Tranquilo? No nosso caso, as frequências que a gente consegue perceber em termos de ondas sonoras, elas variam de 20 Hz a 20 mil Hz. Ok? Pode passar. Tudo é revisão, hein, galera? Bom, aqui é só para mostrar para vocês como é que é mais ou menos o funcionamento do nosso ouvido. Como é que a gente percebe o som. Olha que interessante. Então, aqui a gente tem o pavilhão auricular, né? O ouvido externo. Aqui, o ouvido médio e o ouvido interno. O que acontece? Vamos supor que houve uma perturbação no meio e as moléculas de ar elas estão vibrando. Essa vibração ela vai, né, se propagar. Então, tem a propagação da onda. Até que atinge o nosso tímpano, que é uma membraninha que tem localizada no ouvido médio. Ao atingir o tímpano, o que vai acontecer? O tímpano vai passar a vibrar. Ele vai passar a oscilar. E a oscilação do tímpano... Ixi, parou de fazer o coisinho. Volta e vai de novo ele. Aí, pronto. E a oscilação do tímpano faz com que esses ossinhos se movam, que são os ossinhos do ouvido, martelo, bigorna e estribo, tá? E aí a gente tem a movimentação desses ossinhos. Por fim, os ossinhos eles vão causar uma perturbação no líquido que fica localizado nesse outro órgão, né, que a gente tem no ouvido interno, que é a cóclea. Então, aqui internamente eu tenho um líquido. Essa vibração, ela causa uma perturbação nesse líquido da cóclea e, consequentemente, essa perturbação faz com que pelinhos internos que estão localizados aqui no interior da cóclea se movam também. Então, eu estou tendo uma propagação da perturbação. Até que, quando esses pelinhos eles se movem, eles estimulam células nervosas localizadas aqui no interior da cóclea. E essas células nervosas, elas vão emitir sinais via nervo auditivo para o nosso cérebro. E aí a gente consegue interpretar aquele som. Então, esse é mais ou menos, de uma forma simplificada, o funcionamento do nosso aparelho auditivo, tá? Do nosso ouvido. Como é que a gente consegue perceber essas perturbações que as ondas sonoras causam e como a gente consegue decifrar isso em formas de som. E aí, a gente só tem sensibilidade para decifrar ondas numa faixa específica de frequência, que é de 20 Hz a 20 mil Hz. Beleza? Pode passar. Bom, então tá. Sabendo de tudo isso, feita essa revisão sobre ondas sonoras, vamos falar agora propriamente dos fenômenos sonoros. Que fenômenos são esses? Ixi, sumiu. Então, ó, primeiro fenômeno que a gente vai falar é a difração. A difração, galera, nada mais é do que o desvio ou a capacidade que a onda tem de transpor obstáculos. Ela consegue transpor obstáculos. A onda sonora é uma onda tridimensional, como a gente comentou. E se eu falo de um lado do muro, a pessoa que está do outro lado do muro, ela pode ouvir o que eu estou falando. Por quê? Porque a onda sonora ela vai se espalhando e ela consegue transpor esse obstáculo. Além disso, além dela ultrapassar obstáculos, se tiver um furinho aqui, ó, um orifício aqui no muro, ela também consegue passar pelo orifício. E isso também é tido como difração da onda. Tá? Então, o evento de difração nada mais é do que a capacidade que a onda tem de transpor obstáculos. Por isso que quando sua mãe te chama na cozinha e você está no quarto, você consegue ouvir sua mãe, por conta da difração. Porque a onda sonora tem essa propriedade. Ok? Pode passar.
Bom, um outro fenômeno sonoro é a refração. Só um detalhe, esses fenômenos que acontecem com ondas sonoras, eles podem acontecer também com outros tipos de ondas, tá? O nosso foco hoje são as ondas sonoras, mas existem outros tipos de ondas que sofrem também difração, refração, reflexão, que vai ser o próximo que eu vou falar, tá? Então isso é comum para vários tipos de ondas. Bom, então, um outro fenômeno sonoro é a refração. A refração ela ocorre quando uma onda ela passa de um meio para outro. Quando ela passa de um meio para outro, ela sofre na verdade, uma mudança na sua velocidade de propagação. Eu tenho uma alteração na velocidade de propagação. Então, aqui, ó, o exemplo é um som sendo emitido por um avião que pode ser detectado por um mergulhador. A onda sonora, ela passa de um meio, que é o ar, para outro meio, que é a água. Reparem que na interface dos dois meios, eu tenho um desvio, eu tenho uma espécie de desvio da onda. E eu tenho também a mudança da sua velocidade. A velocidade da onda muda. Bom, vocês viram nas aulas de onda uma equação, né, uma fórmula, que é a fórmula básica da ondulatória, a equação básica da ondulatória, que diz que a velocidade de uma onda é igual ao comprimento da onda, que é representado por lambda, vezes a frequência da onda. Como eu disse para vocês, quando ocorre a refração, ocorre uma mudança na velocidade da onda. Só que a frequência permanece a mesma. Não há mudança na frequência. Então, o que altera na realidade é o comprimento de onda. O comprimento de onda se altera, consequentemente, a velocidade se altera. Por quê? Porque a frequência, nesse caso, é constante. Tá? É isso, galera. Então, olha só. Difração, capacidade que a onda tem de transpor objetos. Refração, fenômeno que ocorre quando uma onda passa de um meio para outro, sofrendo alteração na sua velocidade de propagação. Por quê? Porque há uma alteração no comprimento de onda em um meio e em outro. Pode passar. Bom, o que é legal, galera? Que a velocidade de uma onda, ela é diferente, no caso da onda sonora, tá? Ela é diferente de acordo com o meio de propagação. Sendo que meios gasosos, a velocidade de propagação ela é menor do que meios líquidos, e a velocidade de propagação em meio líquido é menor do que em meio sólido. Ou seja, quanto mais denso é o meio, maior é a velocidade de propagação para ondas sonoras, ok? Então eu tenho que para onda sonora, quanto maior mais denso, na verdade, é o meio, maior é a velocidade de propagação. E isso é meio óbvio, se você for pensar que para uma onda sonora se propagar, ela precisa de um meio material. E aqui eu tenho muita matéria. No meio sólido eu tenho muita matéria, ele é muito denso. Então isso facilita a propagação dessa onda. Tranquilo? Pode passar. E, por último, o último fenômeno que eu quero falar, e ele é o que eu vou dar um foco maior, um enfoque maior hoje na nossa aula, é o fenômeno da reflexão. A reflexão, galera, ela ocorre, como o nome diz, é algo que é refletido. Ou seja, ela ocorre quando a onda sonora ela é emitida, ela encontra um obstáculo e ela retorna para a fonte emissora. Então, ela bate e volta. E isso está acontecendo o tempo todo, né? A gente tem vários obstáculos ao nosso redor, a gente fala, a onda ela bate nos obstáculos, alguns materiais eles são mais absorventes, então eles conseguem absorver melhor ondas, outros materiais eles são mais refletores, eles refletem mais a onda. Então, se você for, por exemplo, num estúdio musical, as paredes do estúdio musical elas são tratadas para melhorar a acústica, como? Absorvendo a onda, para diminuir a reflexão da onda sonora, tá? Aí eu te pergunto, olha que interessante. Se a onda ela sai da fonte emissora, bate num obstáculo e retorna,
Concorda que a gente vai ter que vai receber essa onda 2 vezes? Como assim 2 vezes? Eu tô aqui falando, aqui na minha frente tem uma parede. Quando eu falo uma palavra, o som ele vai se propagar de forma tridimensional e ó, eu já vou perceber aquele som. Mas ao mesmo tempo, essa onda que se propaga, ela vai ser refletida e ela vai retornar para mim. E eu, teoricamente, recebo essa onda novamente. Mas normalmente a gente só escuta o som que a gente está emitindo uma vez. Normalmente a gente não escuta o som mais de uma vez. Quando que a gente escuta o som mais de uma vez? Vocês lembram de um exemplo? Que você pode falar, você fala, e que você escuta a repetição do som? Qual é o exemplo clássico disso? O eco. O eco é um exemplo onde você fala a onda. Então você fala primeiro, oi, falei oi. Só que a onda que viajou e foi refletida, ela retorna e você escuta oi novamente. Mas repare que o eco não é uma regra. O eco é uma exceção. Uai, professora, mas não tem um monte de obstáculos? Não era para a gente ficar escutando um monte de eco porque a onda vai e volta e retorna para a gente? Isso não acontece, galera, por uma coisa muito interessante. O nosso ouvido ele tem uma capacidade de distinguir sons idênticos. Porque olha só, se eu falo oi e retorna oi para mim, o som é idêntico. O nosso ouvido ele só distingue sons idênticos se o intervalo de tempo do primeiro som recebido, da primeira onda recebida, for maior que 0,1 segundo em relação à segunda onda que ele vai receber. Então, eu tenho que ter um intervalo de tempo, olha só, eu tenho que falar oi, chegou o oi no meu ouvido, 0,1 segundo ou mais, a outra onda tem que chegar para que eu escute oi novamente. Caso do contrário, se a outra onda chegar num intervalo de tempo menor do que 0,1 segundo, eu não consigo, meu cérebro não consegue diferenciar esses sons. Ele entende como sendo o mesmo som. E aí a gente só escuta uma vez. Então, na maioria das vezes, o que acontece? Como os obstáculos estão muito próximos da gente, o som ele bate e retorna para a gente num tempo menor do que 0,1 segundo. E aí a gente não interpreta isso como um som novo. Então a gente não escuta o eco. Tranquilo? Com base nisso, pode passar aí, por favor, só o próximo slide. Então, ó, só para resumir aqui, ó, o que é o eco? O eco ele ocorre quando o som refletido chega aos nossos ouvidos após o som original ser totalmente extinto. Então eu falo oi, parei de falar, daqui a um tempinho eu escuto oi novamente. Isso é o eco, tá? Só que ele ocorre quando? Quando o intervalo de tempo entre o som emitido e o som refletido chegar aos nossos ouvidos é maior do que 0,1 segundo. Por quê? Porque o cérebro humano ele é incapaz de distinguir sons idênticos que chegam à orelha no intervalo de tempo menor que 0,1 segundo. E o eco ocorre só quando o som é refletido e retorna à fonte emissora no intervalo maior que 0,1 segundo. Todo mundo está entendendo isso? Todo mundo está entendendo isso, galera? Isso é bem interessante, porque isso é muito, muito cobrado em vestibulares, por exemplo, essa questão do eco. E aí, galera, pergunta que eu faço para vocês. Com base nisso, qual deve ser a distância mínima que um objeto deve estar da fonte emissora, ou seja, de mim, por exemplo? Qual é a distância mínima que deve haver um objeto refletor para que eu escute o eco? Normalmente, a gente não escuta o eco, mas o eco ele pode ser escutado. Vocês já devem ter reparado, principalmente se você vai em cavernas ou em locais abertos, onde tem montanhas distantes, aí você consegue produzir o eco. Qual é a distância mínima que eu devo estar do obstáculo? Alguém tem alguma ideia de como a gente calcula isso? Olha só, na realidade, a velocidade de propagação do som no ar é de 340 metros por segundo, tá, galera? Essa é a velocidade de propagação do som no ar. Se eu estou falando de eco, eu estou falando de uma onda que está viajando no ar. Então, eu posso, de fato, usar essa velocidade para fazer esse cálculo.
de uma forma muito simples. Se a velocidade do som é 340 metros por segundo, significa dizer que em 340 metros o som viaja 1 segundo. O som demora 1 segundo para se propagar. 340 metros, o som demora 1 segundo para se propagar. E aí eu comentei com vocês que o tempo mínimo necessário para que a gente consiga distinguir dois sons é de 0,1 segundo. 0,1 segundo. Ou seja, qual é a distância percorrida em 0,1 segundo? Regra de 3 simples, olha lá. 340 vezes 0,1 vai ser igual a x. Certo, galera? X multiplicou por 1. Ou seja, x igual a 34 metros. 34 metros é a distância total que a onda deve viajar para gerar um eco. Só que a gente tem que lembrar que a onda vai e volta. Ou seja, ela vai, encontra um objeto e retorna. 34 metros é a distância total. Ou seja, ela tem que ir 17 e retornar 17. Concordam? Assim, dessa forma, pode passar. O próximo. Dessa forma, galera, o objeto, para que haja o eco, ele deve estar pelo menos 17 metros de distância. Todo mundo entendeu por que não é 34? Por quê? A pessoa que está falando aqui, ó, esse cara que está falando aqui, olha lá, a onda vem, anda 17 metros, retorna mais 17 metros, ou seja, o percurso total vai ser 34 metros. Então, a distância do objeto deve ser 17 metros. No mínimo. No mínimo. Pode ser maior. Nesse primeiro exemplo, o camarada não vai escutar o eco. Por quê? Porque ele está falando, a onda está batendo e voltando para ele num intervalo de tempo muito inferior a 0,1 segundo, e aí o cérebro dele não distingue os sons como sendo sons diferentes. Para que haja essa distinção, eu tenho que ter uma distância maior do obstáculo, e no caso, como a gente mostrou, essa distância mínima tem que ser de 17 metros. Pode passar. Então é isso, ó. Sabendo que a velocidade do som no ar é de 340 metros por segundo, eu sei que y é a distância da minha fonte emissora, eu falando, ao obstáculo. Só que, olha só, vai e volta. Então, na verdade, ó, no tempo de 0,1 segundo, ele percorre 2y. Ele percorre 2y. Ao final, eu sei que y é 17 metros. Todo mundo entendeu? Todo mundo entendeu, galera? Tá tranquilo aí? Sobre eco? Que é super legal, né? Super interessante.